Buenas, te aproxega. Tu já sabe que está começando mais uma edição do nosso Entre Paisanos, que está chegando nos ranchos dos gaúchos de toda a metade sul do Rio Grande do Sul. Porque essa é a nossa proposta, mostrar o universo do gaúcho no sul do sul do Brasil. E tem muito potencial aqui. Vocês estão nos acompanhando e vendo. Missioneiro de São Luís Gonzaga, começou a carreira no meio da ativista no começo da década de 80. E desde então, se destacou nos principais festivais do sul do país e dos países do Prata, sendo um dos artistas mais premiados nos festivais destes países. São mais de 350 músicas gravadas, entre composições e interpretações próprias, e 4 trabalhos lançados. O paisano de hoje é Ângelo Franco, um músico que mescla raiz com o novo. Muito obrigada, Ângelo, pela tua participação, passando aqui por Pelotas e chegando aqui no nosso rancho, na nossa casa. E a gente tem muito orgulho, muita honra de teres tu aqui com a gente hoje. Olha, eu que agradeço, eu tenho muito carinho pela região sul, né? Eu que sou lá do oeste, noroeste do estado, missioneiro, né? Acho que a gente reza para o mesmo santo, né? Esse Rio Grande do Sul, que é um estado de espírito consolidado dentro de cada um, né? E eu, quando venho para cá, me sinto em casa, pela proximidade da terra com a personalidade do que eu canto, exatamente como os cantores dessa região, são cantores essencialmente gaúchos, na sua maioria, né? E, então, tenho muito, muito orgulho de estar presente aqui e nesse programa, que eu sei que já tem, né, vários anos aí de existência e que tem uma história de carinho e de receptividade para com a nossa arte gaúcha em geral, né, e também do meu povo missioneiro, que canta muito parecido com a gente da região sul, né? Então, estou muito feliz e trazer um pouco das nossas verdades, da nossa maneira de compor, né, falar um pouco sobre a nossa obra, da onde vem tudo que a gente pensa e diz, né? Então, felicidade total de estar presente com vocês aqui para cantar um pouco e tocar um pouco essa guitarra. Igualmente. E já nesse começo, a gente gostaria que tu mostrasse um pouco do teu trabalho, e aí a gente vai conversando como é que surgiu, pode ser? Pode ser, eu já vou abrir tocando um tema meu chamado Coplas de um Gaúcho Brasileiro, que é um tema que é o título do meu primeiro disco e foi uma composição feita no ano 2000, por ocasião dos 500 anos do Brasil, né, no Festival da Barranca, onde o tema era por que que o jeito do gaúcho ainda era tão diferente do resto do restante do país, né? E eu compus, e para ver como realmente tem uma simbiose da nossa maneira de dizer com o povo da região sul, essa música também foi regravada pelo grupo Alma Musiqueira, né, que daqui de Pelotas, né, na verdade tem a matriz aqui em Pelotas, né, grandes artistas, né, e me deram a honra de regravar esse tema. Chama Coplas de um Gaúcho Brasileiro. Esta parada que eu carrego no meu jeito vem do meu peito embriagado de ideal. Eu sou de um povo que se fez a ferro e fogo, guardando o posto no Brasil meridional. Eu sou de um povo que se fez a ferro e fogo, guardando o posto no Brasil meridional. Os olhos firmes não retratam amarguras, pois as agruras não são mais que provações. Se rio pouco quando rio, sou sincero, sei o que quero, não nasci pras ilusões. Se rio pouco quando rio, sou sincero, sei o que quero, não nasci pras ilusões. A cada dia que o Brasil fica mais velho, eu me revelo mais gaúcho e brasileiro. Pena que os olhos do país às vezes turvam e nos enxergam muito mais como estrangeiros. A cada dia que o Brasil fica mais velho, eu me revelo mais gaúcho e brasileiro. Pena que os olhos do país às vezes turvam e nos enxergam muito mais como estrangeiros.
É bem verdade que não somos agregados aos que parados choram pranto de miséria. Sangue latino, coração da terra bruta, a nossa luta é por trabalho e gente séria. Sangue latino, coração da terra bruta, a nossa luta é por trabalho e gente séria. Nossas verdades têm razões nacionalistas, como ativistas da cultura regional. Já não pregamos nenhuma separação, revolução é dar a mão ao seu igual. Já não pregamos nenhuma separação, revolução é dar a mão ao seu igual. Por isso eu digo pra cada brasileiro, somos gaúchos com orgulho da nação. Apenas peço, não esqueçam do Rio Grande, que ainda temos o Brasil no coração. Por isso eu digo pra cada brasileiro, somos gaúchos com orgulho da nação. Apenas peço, não esqueçam do Rio Grande, que ainda temos o Brasil no coração. Larararai, larai. Larararai, larai. Larararai, larai, larai. Larararai, larai. E uma música bem atual, né, Ângelo? Nossa! É sempre, né? Eu acho que a frase que fala que não pregamos nenhuma separação, revolução é dar a mão ao seu igual, é uma coisa muito necessária que se ouça hoje em dia, né? A gente está vivendo polarizações aí terríveis, né? De linha de raciocínio, pessoas achando que uns fazem parte de um grupo e merecedor e outros não, enfim. Uma série de coisas que é extremamente difícil. Na verdade, eu acho que a gente está numa época que precisa se unir e se ajudar, né? Desses imigrantes também, que estão fugindo dos seus países, né, por causa de guerra, de fome, e que os outros, muitos outros, não aceitam. É, são questões controversas, né? Essas questões políticas, elas são extremamente sérias, né? Só que eu me considero uma pessoa bastante humana, assim, do ponto de vista... Se eu pensar onde eu mais quero crescer, entre crescer intelectualmente, financeiramente, eu prefiro crescer humanamente, né? Porque eu tenho raiz cristã e, posteriormente, tenho muita simpatia pela doutrina espírita, né? E, enfim, eu penso que a gente tem que se dar a mão mesmo, né? O mundo é de todo mundo e, se a gente pudesse ajudar, né? Eu acho que o universo ideal, obviamente, é bem distante do que a gente vive na realidade, né? Mas se eu pudesse escolher, eu escolheria para que todo mundo vivesse bem do mesmo jeito e se abraçasse, dividisse os mesmos lugares, né? E então, eu acho que essa frase é uma frase que sintetiza muito o meu trabalho, porque o meu trabalho, ele leva a uma reflexão, mas ele não toma posicionamentos desse ou daquele lado, né? Ele deixa mais ou menos para a pessoa refletir, né? Deixa tipo, a obra em aberta, assim. É, exato. Eu acho que eu canto muito do homem para a própria consciência, né? Porque eu sempre digo, critério, cada um tem os seus, né? Então eu não posso dizer para uma pessoa, se tu tá desse lado, tu tá errado, se tu tá desse, tu tá errado, né? Mas eu acho que estabelecendo para essa pessoa, através do meu trabalho, uma reflexão que faça com que ele cresça dentro da sua própria convicção, eu tô fazendo um bom trabalho e tô sendo, de fato, um bom músico, né? Eu procuro agregar momentos históricos sem julgar méritos, mas enfim, fazendo com que a gente pense sobre aquilo que está acontecendo, né? Então, é um traço do trabalho, da linha missioneira de trabalho, né? Aquela questão da opinião, mas não a opinião dizendo isso é certo, esse é o bom, esse é o ruim, não. É a opinião no sentido de criar, né, através do pensamento, uma dialética fundamentada, né? E, Ângelo, o teu início, porque tu és um artista completo, né? Fazes letras, melodia, interpretas, tocas instrumento. Como é que surge tudo isso para ti? É que a minha família, né? Minha mãe já cantava, minha avó cantava, né? Minha avó é descendente de paraguaios, né? De índios, né? E a minha mãe... herdou da minha avó o dom do canto, né? Cantava muita música paraguaia, música mexicana. E pelo lado paterno tenho família argentina. E me criei em Garruchos, né? Na fronteira com a Argentina. Nasci em São Luís Gonzaga e logo fui para o Passo da Tigre, interior do município de Garruchos, né? Onde vem essa raiz mais telúrica, assim, em ligação com o campo e com o Rio Uruguai, né? E aí, através das rádios, já tinha esse contato com o idioma por causa das questões familiares. Fui
me criei ouvindo e cantando folclore, né? Esse folclore latino-americano, né? Mais argentino e paraguaio, né? Posteriormente fui conhecer o folclore uruguaio, muito bonito também, mas eu tenho como raiz esses dois aí e a música missioneira, né? Do Noel Guarani, do Senair Maiká, que era um... O Noel é parente do meu pai, primo segundo do meu pai. Nossa, que honra! A família Fabrício é, que ele, no caso, ele de Bossoroca, meu pai de Gaúcho, mas é a mesma família. E o Senair Maiká era também amigo, esse, no caso, amigo do meu pai, porque o meu pai era do contrabando. E o pai do Senair, o Mandico, era também da mesma região, a região noroeste ali, né? Eles mais pro lado do Porto Mauá, e a gente, no caso do meu pai, mais para baixo, pro lado de Garruchos, né? Uhum. De Porto Lucena para baixo. Então, se conheciam. Então, a gente convivia, de certa forma, ali em São Luís Gonzaga, que é uma cidade que tem uma efervescência cultural muito grande. Se vê ainda hoje a produção de músicos, de grandes talentos jovens que tem lá, né? São Luís Gonzaga deve ter hoje 6, 7 acordeonistas de nível A com menos de 30 anos, né? De nível que absoluto, coisa assim. Boa, né? Claro, que se multiplicam, que, né? Que não vão desaparecer. É, tem a cultura de valorizar-se a música em casa já. Eu acho que isso é uma particularidade ali, né? Uhum. Então, me criei assim fui aprendendo, né? O meu contato com as letras vem muito da leitura, né? Eu tenho um tio que me ensinou a ler muito cedo e a pensar filosoficamente, vamos dizer assim, né? Que, na verdade, não é um tio de sangue, mas é, eu considero tio, chamado Flávio José Betanin, lá de São Luís Gonzaga, ele é advogado. Me ensinou desde cedo a gostar e acho que isso foi agregando, né? A música, com a leitura, a filosofia, tudo isso eu consegui trazer, de certa forma, para esse trabalho de composição e do intérprete Ângelo Franco, né? Que eu acho que mais do que ser propriamente um intérprete, um instrumentista ou um compositor da música regional, eu procuro pensar por que eu faço todas essas coisas e agregar isso ao meu trabalho, né? E manter uma linha de atitude, uma linha de criação, que eu acho que isso dá embasamento, né? Eu acho que isso não faz com que a arte da gente estoure, né, violentamente, mas dá fôlego e dá respeito, né? Todo mundo que vai saber, olha, eu vou ouvir uma música do Ângelo Franco, sei que ele tem uma linha de pensamento. E essa linha de pensamento não é uma linha estática, é uma linha em evolução, mas procuro fundamentar aquilo que eu escrevo, aquilo que eu canto, né? E cuidar muito os textos, como digo os textos, né? E apesar do Belchior ter dito que a gente não pode cantar como convém, sem querer ferir ninguém, eu procuro falar para todos, né? Sem ofensas, mas sempre buscando a reflexão. Passar alguma coisa, exato, né? Que algum... a pessoa ouça e... no mínimo, saia dali pensando coisas que não pensava. Se não sair melhor através da audição do meu trabalho, mas que saia, pelo menos, pensando alguma coisa que não pensava. E ele até agora não conseguiu tomar o chimarrão, né? O mate dele. Vamos aproveitar, então, enquanto ele está tomando o matezinho, e vamos falar dos nossos apoiadores. Ele está ali mateando. Então, vamos mostrar já que o Zé está me enquadrando aqui, né? Vamos mostrar, então, aqui... os brincos que... Olha que bonito esse aqui. É lá de Viamão. É um compridinho, ele é folheado a ouro. É da Cristiane Morgeró. Aqui depois tem pulseiras. Ó, também pode olhar para a nega véia. Não, ó. Posso levar para minha gringa? Não, né? Tem, é de couro e cabeças de cavalo. Tem strass aqui. Vou mostrar aqui como é que é o fecho. É com imã. Então, não tem problema de depender de alguém para fechar a pulseira. E aqui também, esse aqui, eu acho lindo. Que bonito. É couro, um couro branco. Aí tem a bota, tem o relho, tem a espora, tem o cavalo também, todos em madrepérola. Esses acessórios são encontrados nas melhores correarias e direto com a Cristiane Morgeró, com a Flor de Lis, acessórios Flor de Lis, que nos apoia aqui e que está passando no monitor os contatos, porque pode ser direto com ela, você pode pedir o que quiser, ter uma ideia, e que são peças exclusivas. A gente agradece muito o pessoal lá de Viamão, então. Um beijo para a Cristiane Morgeró. E aqui, quem me calça é a Guria Campeira,
Guria Campeira, que é uma das... a melhor marca, né? Da mulher gaúcha. E que esse aqui é um abotinado com detalhes aqui em lã. Ele é todo forrado por dentro, acolchoado. E eles são lá de Viamão. Também são encontrados nas melhores lojas do mercado. E está aparecendo aqui por o site também, tem Instagram. Você pode ir direto lá, escolhe. Tem ali onde medir o tamanho do seu pé para escolher certinho, é, o que vai servir em você. E escolhe o que quiser. E eles, então, é que estão nos apoiando. A gente agradece muito. E agradece aqui de Pelotas a Casa Blumenau, a loja da Boa Compra, que veste a sua casa e você dos pés à cabeça. E agora, então, vou pegar aqui. E o que, que vem mais para nós aí? Olha, eu vou mostrar um trabalho aqui que também foi feito por ocasião de um tema no Festival da Barranca, que também é letra e música minha, que eu fiz para o meu primeiro cachorro. Ah, eu adoro animais. É, eu também. Sou apaixonado. Eu sou bichento. Também. E casualmente, o tema da Barranca, não lembro que ano, alguns anos atrás, aí, em torno de 10 anos, 8 anos, talvez, o tema era respeito. E todo mundo naturalmente pensou uma maneira de falar. E eu me lembrei que o meu primeiro cachorro chamava-se Respeito. E era um cachorro de respeito. Eu fiz pra ele um tema chamado O Meu Amigo Respeito. E esse tema eu gosto muito. E ele tá num disco que eu lancei agora em 2018, no Teatro Renascença, dia 5 de setembro. Disco que eu vou mostrar aqui depois. Que eu gravei, tive a honra de gravar com um violonista chamado Arthur Bonilha, que faleceu, infelizmente, tragicamente, num acidente em 2015. A gente havia gravamos aqui em Pelotas, no Estúdio Luve, inclusive, um grande amigo Vitor, que deve estar nos assistindo aí. Gravamos aqui em 2014, concluímos a gravação. E aí, em 2015, ele faleceu, a gente estava enviando para a fábrica o disco, e aí eu recolhi o projeto e só tive coragem de lançá-lo como uma homenagem ao Arthur, em 2018. E esse tema tá lá. É uma das releituras que tem nesse disco, que, inclusive, teve 3 indicações para o último Açorianos de Música. Não, até depois eu ia dizer. Fiquei... E o Arthur foi sagrado o melhor instrumentista. Nossa. Competindo ali com o Diamando Costa, com o Guto Virte, o Kiko Freitas, que é considerado um dos 3 maiores bateristas do mundo, né? E o Arthur foi o vencedor. Quando nasci ele já via para a alegria da estância, feito mais uma criança, fazia parte dali. Embora também guri, no seu olhar já trazia paciência e sabedoria, qual um pajé guarani. E desde que abri meus olhos, já o encontrei do meu lado, qual sentinela postado junto ao portão do fortim. E num alerta sem fim, feito um irmão mais taludo, fazia caso de tudo que se acercava de mim. Tentei meus primeiros passos, amadrinhado por ele, companheiro igual aquele, todo bom piá merecia. Nem mesmo quando dormia, se descuidava do amigo, ficava junto comigo até onde a lei permitia. Quem tem a alma gaúcha conhece as coisas do pago, sabe que um cusco, um cavalo, são criaturas de Deus. Por isso a força terrunha da história simples que trago, e que nos reporta valores que importam para o mundo dos meus. Dentro de casa não vinha, sabia não ser direito,
pois era assim desse jeito que se ensinava a cuscada. Tinha audição aguçada e faro de perdigueiro, mesmo de lá do terreiro era o meu anjo da guarda. E junto ao varal de charque, que a fartura nos brindava, quase sempre se deitava num culto de gratidão. Sabia que seu quinhão era regalo da gente e jamais botava os dentes no que não viesse da mão. Por isso bate a saudade desse parceiro de antanho, que foi pastor do rebanho, nessas lembranças de outrora. Pois na infância lá de fora, aquele cachorro preto dava lição de respeito pra muita gente de agora. Quem tem a alma gaúcha conhece as coisas do pago. Sai que um cusco, um cavalo são criaturas de Deus. Por isso a força terrunha da história simples que trago e que nos reporta valores que importam pro mundo dos meus. Nossa, linda! E um retrato mesmo, a gente enxerga a tua letra. É, a gente sempre vê que esses cachorros de campanha, né, lá onde eu me criei, eram lugares muito simples, né, e muito antiga a maneira de viver lá, né. Eu, nesse lugar, eu me criava junto aos meus avós, né, que meu avô era de 1900, e minha avó de 1909, num lugar que não tinha luz elétrica, não tinha água encanada. E tinha bastante bicho, era bem grande o lugar, assim, e então eles lidavam de maneira muito... A ética que se tinha com os animais era outra em relação a hoje, né? Hoje a gente se dá conta tá que... Tá muito humanizado. É, a gente se dá conta que a gente não é tão melhor assim que as outras espécies, né? E eles tinham aquela coisa assim, não, era gente e bicho. E os bichos até que eram queridos, claro, de certa forma, mas sempre preteridos em relação ao resto... Das criações mais úteis, vamos assim dizer, né? Por exemplo, esse meu cachorro, depois eu vou fazer um dia o Respeito 2, que vai ser a tragédia, porque minha avó matou esse cachorro porque pensou que ele tinha corrido ovelha, né? Ai, meu Deus. E era engraçado porque a minha avó dizia assim, ah, cachorro a gente não come, né? E ela matava na frente da gente, que era pra gente entender e cuidar pra eles não fazerem arte, ensinar que eles não fizessem arte, né? Então era uma coisa antiga que parece muito brutal para os moldes atuais, mas na verdade era a ética que eles conheciam, era a maneira, a relação que eles tinham, né, de lidar com a criação e com os bichos domésticos, enfim, né? É, mas até hoje, né, quem tem campo, cachorro que come ovelha só matando. Tem que matar. Sim, né? É que hoje em dia o pessoal já pensa assim, vou dar para alguém, claro, né, que não tenha bicho, né? E que não tenha, de repente, ovelhas até, né? Porque um vai ensinando o outro, né? É, então as coisas vão mudando, né? O ser humano vai mudando de E que bom, vão evoluindo, né? A gente vai melhorando, né? Com certeza, é isso que eu digo. Na verdade, a tendência é que haja uma evolução nas coisas, graças, né? Graças a Deus. Às vezes há uma inversão, às vezes vira o fio, né? Mas é importante que, no normal, a via de regra, a gente evolui, né? É. A gente está indo para os comerciais, mas vamos terminar, é óbvio, esse primeiro bloco com mais uma música, né? Do Anjo. E tu vai lá, se não tá com o mate feito, faz, volta rapidinho, que depois do intervalo a gente continua com o Ângelo, mas vai terminar esse bloco também com ele, né? A gente vai aproveitar bastante que ele tá aqui em Pelotas. Essa aqui eu fiz para um animal... Também, para variar, eu disse que eu sou bichento, né? Para uma égua que pertencia ao meu avô, uma égua de pelo rosílio chamada Santinha, que era uma cruza de PSI com um cavalo pelo duro, assim. E que foi o último animal que meu avô domou, né? Meu avô domava de freio e ele não emprestava para ninguém essa égua. E certa vez, quando pequeno, a primeira vez que eu fui para sair para fora do portão da fazenda, ele disse, não, só confio se tu fores na minha égua, que ela eu sei que é de confiança. Então ele não emprestava para ninguém, exceto para mim, que era o mais novo dos netos dele. É mais querido. Né? E meu avô faleceu, eu ainda era criança. Eu tinha 11 anos quando meu avô faleceu.
E a égua era um animal de meia idade, indo para metade da vida, assim, era um animal jovem ainda. Sim. E na partilha lá dos bens do meu avô, ela acabou ficando para uma tia minha. E no campo da minha tia ela ficava. E as pessoas tentavam encilhar e ela não aceitava. Quando eu vinha nas férias, ela baixava a cabeça para me enroscar, a cabeçada para encilhar. Porque, como quem diz assim, claro. Não, para ti tá liberado. Ah, que coisa linda. E aí eu escrevi para ela um tema chamado Bem a Cavalo, que ela marcou muito a minha infância, assim, né? Era de pelo rosilho, beirava 1,70 m. Tinha força de tormenta, ternura de brisa mansa. Tanto ensinava a criança, quanto testava um campeiro. Dependendo do parceiro, era o embalo da dança. Segundo me disse um velho, da legendária São Borja, tinha sangue de cambota, pingaço flor de ligeiro. Por isso sino entrevero, um boi refugasse porta, voltava bico de bota, como se fosse um terneiro. Bem a cavalo se fez a história, essa usilha que eu falo me vale o dom da memória. Bem a cavalo se fez a história, essa usilha que eu falo me vale o dom da memória. Parece até pataquada, que rosilha de coragem, não refugava a varagem, nem que o arroio bufasse. Se a tropa se alvorotasse, quando tivesse varando, nós já saía ponteando, pra que nenhum se extraviasse. São causos de um outro tempo, já não ando enforquilhado, talvez pagando os pecados. Hoje não vivo no campo, às vezes me pego sonhando que sou um herói farroupilha, montado nessa rosilha que eu me criei encilhando. Bem a cavalo se fez a história, essa rosilha que eu falo me vale o dom da memória. Bem a cavalo se fez a história, essa rosilha que eu falo me vale o dom da memória. Essa também está no disco junto com o Arthur Bonilha, né? Uma releitura do Bem a Cavalo, que foi a palco no Festival de Lages, essa pecada da canção lá uns anos atrás. Aí. Ser prenda vai muito além de colocar um vestido bonito, fazer um penteado elegante e frequentar o CTG. Ser prenda é honrar toda a história e tradição de um povo. É deixar um legado para a juventude tradicionalista do Brasil. Ser prenda é dançar um chamamé no galpão sem nunca deixar de lado a delicadeza, a beleza e o encanto. Para isso tudo, procuro conforto, segurança e inovação. E encontrei na sapatilha de dança Guria Campeira. Pense num lugar onde você encontra tudo o que está precisando, desde a confecção masculina e feminina, a cama, mesa e banho, tecidos e tapetes nas melhores marcas e preços do mercado. Essa é a Casa Blumenau, que há 40 anos se consolidou na região sul. A marca Santista é parceira e apresenta o espaço do sono. Afinal, ambas se preocupam com qualidade, ótimos preços e opções de produtos. Casa Blumenau, em Pelotas e São Lourenço do Sul.
sala minha, quem fala é César Oliveira. E eu sou o Rogério Melo. Nós estamos aqui para te convidar a prestigiar o Entre Paisano, né? Pela Top TV. Top TV. Fernanda Putinelli, olha aí, ó. Universo da cultura do Rio Grande, turismo, Tielida Campeira, tudo o Entre Paisano. Isso aí, prestigie. Te esperamos por lá. Todos domingos, às 11 da manhã. Grande abraço. Forte abraço. Era uma tarde qualquer, volta pras casas da lida, ia um gateado e um tordilho cruzando a várzea estendida. Ia um índio no gateado, no tordilho outro campeiro, um de pala, meia espalda, o outro de lenço e sombreiro. Se largar um paleteio, que um olhar firma a carreira, desde as duas corticeiras até o cruzar da bordeira. É a rédea frouxa na mão, contra uma espora segura, quem sabe é por pataquada, por honra ou por rapadura. Só sei que bem parecia dois tauras em disparada, uma carga de combate, mas era só carreirada. Há se tempo não se via uma carreira tão parelha. Era focinho a focinho, era orelha com orelha. A várzea ficou pequena pra mostrar como se faz uma carreira de campo saltando o barro pra trás. O gateado mais ligeiro que um tirambaço de bala cruzou o vão da porteira com o índio abanando pala. No tordilho outro balaço cruzou ligeiro num facho, chapéu quebrado na aba, mas firme no barbicacho. Quem perdeu e quem ganhou cruzaram assim num repente. Um diz que cruzou primeiro, o outro que ia na frente. Só sei que bem parecia dois tauras em disparada, uma carga de combate, mas era só carreirada. Há se tempo não se via uma carreira tão parelha. Era focinho a focinho, era orelha com orelha. Só sei que bem parecia dois tauras em disparada, uma carga de combate, mas era só carreirada. Há se tempo não se via uma carreira tão parelha. Era focinho a focinho, era orelha com orelha. Era focinho a focinho, era orelha com orelha. O missioneiro lá de São Luís Gonzaga, Ângelo Franco, é o nosso paisano de hoje. Quem ligou a TV agora, perdeu o primeiro bloco, não tem problema. Esse programa é reprisado terças e quintas-feiras às 7h30 da noite. E depois ele é postado no nosso canal do YouTube, que passa aqui na nossa tela o endereço. Primeiro bloco ele deu show, contou um pouco da carreira e a gente vai continuar conversando com ele. A gente mostrou, inclusive, a capa do teu último trabalho durante a música, né? E esse trabalho, como é que ele se deu? Como é que foi a escolha das músicas? Como é que se dá em relação aos trabalhos que tu faz essa seleção? Normalmente eu procuro pegar pelas composições que eu acho que mais têm relevância, né? Daquilo que eu faço, daquilo que eu interpreto, enfim, desde o primeiro disco, né? Esse foi um disco em especial porque antes de existir o disco havia um trabalho em duo que eu fazia juntamente com o Arthur Bonilha, né? A gente pegava dois violões e saía tocar por aí. A gente tocamos aqui em Pelotas, inclusive, várias vezes, juntamente, eu e ele. Ele é um grande amigo. A gente
tinha muitas paixões em comum, a música, a literatura, ele gostava muito de sonetos, gostava muito de poemas, né? Eu gosto muito de escrever, enfim, e essa era uma das nossas afinidades. Ele era colorado como eu e a gente gostava muito de cerveja, tomar cerveja junto. Eu sigo gostando de cerveja e tenho certeza que o Arthur, onde tiver, se tiver cerveja, está tomando também. Sim. Então a gente sempre teve essa parceria muito forte, né? E dessa amizade surgiu um trabalho musical, né? A gente tinha muita facilidade de tocar junto e cantar junto, né? O Arthur era uma figura ímpar, assim, eu nunca vi uma memória musical próxima à dele, nem tampouco facilidade para executar o violão, principalmente o violão de sete cordas, que era o instrumento que ele tocava, né? Ele tinha uma maneira muito peculiar de tocar. Ele, quando criança, pensava que o quarteto Citarroça era um violão só. Então ele tentava tocar num violão como se fosse o quarteto Citarroça. Posteriormente a isso, ele começou a fazer aula de violão com o Lúcio e Anel, ainda criança, e desenvolveu uma técnica especial de fazer vários violões em um só, ou seja, tocar em duetos, em três vozes, duas vozes, com uma agilidade que ninguém nunca fez. Das pessoas que eu conheço, incluindo os violonistas mais renomados aí do país, da América do Sul, nunca vi ninguém fazer com a facilidade que ele fazia esse tipo de intervalos tocando, né? E a memória musical era absurda, qualquer que fosse a música de uma linguagem extremamente rebuscada, porque ele não tinha formação musical. Ele era tão genial que quando criança ele fazia aula de teoria musical com um sujeito lá na cidade dele, em Cruz Alta, era cruzaltense, lá da terra do Érico Veríssimo. E ele fazia aula com o Andrei Copete, que é um advogado e grande músico, que tem uma formação bárbara, jazzista, sabe tudo de improvisação e tem formação de teoria musical. Fazia aula de teoria com o Andrei, ele era criança. E o Andrei dava as aulas para ele e passava o exercício. E ele dizia, tá, mas tem onde eu ouvir esse exercício para saber se eu estou fazendo? O Andrei pegava e dizia, não, tu pode ouvir aqui, é exatamente isso que vai ter que fazer. Ele voltava na outra aula e fazia o exercício. André, o guri está lendo, que é uma maravilha. Na verdade, ele nunca leu. Ele só ouvia e conseguia tirava, tocar. Tirava, como a gente diz, de ouvido, né? É dom. Sim, ele tinha essa facilidade. Então, ele enganou o professor durante quase 2 anos, né? E o professor não era surdo, era um professor bem esperto. Então, ele realmente era um gênio da música, assim. Às vezes, a gente não reconhece muito quando tem muito por perto. Parece tão fácil, né? E hoje que ele não está com a gente se dá conta que não tem como fazer muita coisa, né? Eu lancei esse disco com outro grande violinista de sete cordas chamado Gabriel Selvagem. É o Gabriel Lucas dos Santos, que agora está morando em Portugal. Morava no Rio quando, por ocasião do lançamento do disco, né? Ele veio de lá para a gente fazer. Ele se dedicou muito porque ele era muito fã do Arthur Bonilha e amigo do Arthur também. Inclusive, ele tem um disco em homenagem ao Lúcio Anel, do qual o Arthur participou, enfim. Ele também foi aluno do Lúcio, né? E foi muito bonito o lançamento no Teatro Renascença, emocionante, assim. E o Gabriel, que executou os violões, né, ele sempre dizia assim, o mais intrigante do Arthur, que tu ouve e entende tudo que ele está fazendo, porque é tudo extremamente simples, mas na hora de botar nos dedos a mecânica é quase impossível para outras pessoas, né? Porque era muito peculiar a maneira de tocar esse violão que eu descrevi antes, né? Então é um orgulho por ter feito um disco com um amigo, genial, né? Eu sempre digo, é um disco de um sujeito que canta afinado, que eu me considero um bom cantor. E eu sou muito contra a falsa modéstia, né? Poder dizer, eu canto, sim, né? Eu acho que eu canto direitinho. Mas é um disco de um cantor que canta afinado, que gosta de compor e escrever com um gênio. Ele era um gênio. Então, por isso a minha honra, né? De ter feito um disco e a generosidade dele também, num nível tão elevado, gravar um disco comigo, né? Então, sou muito feliz, assim, de ter feito esse trabalho. É um trabalho que tem 5 releituras de músicas minhas, de letra e música minha, como aquela do Cachorro, que eu já cantei aqui, a Bem a Cavalo, que eu fiz para a Égua Rosília, que estão no disco, né? Mais a Chacareira do Tempo, que é um tema meu que eu gosto muito de ter feito, que já tem mais de 10 regravações, é um tema que está no meu segundo disco, também já foi regravado pelo Pirisca Greco e por tantas outras pessoas. E tu vai mostrar pra gente agora. Com certeza eu posso fazer agora já. Então vamos lá. É um
potro que bate patas sobre os tambores da terra. Feito quem declara a guerra, o que chamamos presente é o que transforma em ausente quem nos parece eterno. É o verão que vira inverno no enfim do ciclo da gente. É o verão que vira inverno no enfim do ciclo da gente. É chacareira truncada e o tempo canta pra nós, sempre na mesma batida, fazendo a vida mudar de voz. Quem baila essa chacareira não pode frouxar o garrão. Aí que firma o puteiro, batendo o legoeiro do coração. É o pranto que sai dos olhos, evapora e vira riso. É a ilusão de um sorriso se transformando em saudade. Não existe identidade na dinâmica da vida, pois pode ser desmentida qualquer pretensa verdade. Pois pode ser desmentida qualquer pretensa verdade. É chacareira truncada que o tempo canta pra nós, sempre na mesma batida, fazendo a vida mudar de voz. Quem baila essa chacareira não pode frouxar o garrão. Aí que firma o puteiro, batendo o legoeiro do coração. Quem vive vai rumo ao nada, mas pode passar por tudo. Cê sabe apenas que o mundo não tem começo nem fim. A história também é assim, andando sempre pra frente. E é só contar diferente pra que o não nos diga sim. É só contar diferente pra que o não nos diga sim. É chacareira truncada que o tempo canta pra nós, sempre na mesma batida, fazendo a vida mudar de voz. Quem vai nessa chacareira não pode frouxar o garrão. Aí que firma o puteiro, batendo o legoeiro do coração. É chacareira truncada que o tempo canta pra nós, sempre na mesma batida, fazendo a vida mudar de voz. Quem baila essa chacareira não pode frouxar o garrão. Aí que firma o puteiro, batendo o legoeiro do coração. Aí que firma o puteiro, batendo o legoeiro do coração. Guardar dias pro futuro é sempre a grande tolice. O juro é sempre a velhice, e de que adianta esse juro? Se ao índio mais queixudo duro o tempo amansa no assédio, gastar é o melhor remédio no repecho ou na descida, porque na conta da vida não adianta saldo médio. Eu socorri do Jaime para fazer esse final aqui. Jaime Caetano Brown. Nossa, linda, linda, linda. Linda. E como é que se dá a tua criação das letras? É o que tu vivenciou somente? Tu tem que parar, te dar um tempo para escrever a letra? Não, ele vem em automático. Como é que se dá essa criação? Eu acho que a inspiração é uma coisa inerente ao ser humano que observa as coisas, né? Olhos de ver, que nem eu digo. Né? Exatamente. Tem que ter olhos de ver. Se tu olhas uma criança, uma mulher bonita, uma cena de campo que seja linda... Tu vais te inspirar com aquilo, né? Com relação a escrever, embora existam exceções, né? Pessoas que nascem com uma facilidade extrema, mesmo sem algum conhecimento, de dizer coisas de uma maneira diferente, isso acontece, né? O próprio Jaime, né? Uma pessoa, né, lá de origem, bem humilde, bem, né, simples, é, na verdade, nem tanto humilde, apesar de ser filho de professor. Mas ele vivia um universo telúrico, um universo pequeno, que para ele transformou-se num mundo gigantesco, né? Porque era, né? Mas a via de regra, não, nem todo mundo é esse gênio, né? Então eu digo que bem escreve quem bem lê, né? Eu acho que o contato com a leitura me levou a escrever sobre temas, né? Por exemplo, esse tema chamado A Chacareira do Tempo, ele surgiu porque eu me dei conta que a chacareira, ela tem uma pulsação, né? Toda música tem um beat, né? Mas a chacareira trabalha com silêncios, por vezes silencia e por vezes redobra o tempo, né?
E eu digo, o dia da gente é a mesma coisa, a vida da gente é assim. Tem dias que, embora tenha 24 horas, tem dias que está tocado, dias que a gente está em silêncio, né? Dias que a gente está feliz, dias que a gente está triste, né? Digo, isso é o princípio da identidade, né? Ou seja, tudo tem em si a sua contrária, né? A música não existiria se não fosse o silêncio como pano de fundo. Um quadro não existiria pintado se não fosse o branco por trás dele, né? Ou, enfim, a tela como pano de fundo. E assim é, e por isso eu pensei nisso tudo, e a leitura me faz ter essa facilidade de dizer as coisas de uma maneira sintética, né? Acho que a facilidade da expressão vem do contato com a palavra desde cedo, né? Então isso eu coloco no meu trabalho, e às vezes o estado do espírito é um, às vezes é outro, né? O estupim da inspiração, ele pode estar em qualquer lugar, mas a facilidade de escrever vem de duas coisas. A primeira é de ter tido a sorte de ter contato com a literatura e com as palavras desde cedo, e o segundo, de me permitir observar essas coisas, né? De me permitir analisar as coisas de uma maneira tranquila, né? Porque às vezes tem gente que corre tanto que não presta atenção, né? Eu acho que os índios dizem que o homem branco anda tão ligeiro que esquece da alma às vezes, né? E isso metaforicamente, passou, né? Isso metaforicamente quer dizer isso, né? Então eu procuro observar essas coisas para dizer, né? Tentar dizer as coisas da maneira mais bonita, né? Digo, a vida está aos olhos de todo mundo, a poesia está à mão de todos. Cada um escolhe que nível de poesia, né? Que nível de palavras vai escolher para dizer as coisas e para ouvir as coisas, né? Existem várias maneiras de tu dizer para uma pessoa que ela é bonita. Existem várias maneiras de tu dizer para uma pessoa que ela é ridícula, né? Então, quer dizer, as palavras, a maneira, quais são as palavras que tu vai utilizar para aquilo ali, é que ter essa capacidade, esse vocabulário e essa facilidade de dizer, né, vem de desenvolver, vem do treino, né? Tu tens que treinar, tens que ter contato com a palavra. Se tu não te comunica, tu não tens o hábito da comunicação. E é isso aí, tá tudo no trabalho. Em relação a essas 350 ou mais até, que de repente na verdade tá bem desatualizado, né? É? Eu já tenho mais de 500 composições. Nossa, mãe! É, mas é que eu na verdade, eu acho que quando eu te enviei ali, como meu computador tem várias coisas e coisas de outro tempo, eu vou mandando e nem sei direito. É bastante coisa, porque, na verdade, esse número, eu conto não somente as composições, né? Conto composições e também algumas páginas de interpretação que eu considero que tem a ver com a minha trajetória. Não são todas, né? Obviamente, a maioria é de composição. De composição, mais de 400, seguramente. E tu tens alguma que tu diga, essa é a minha preferida? Olha, ou é muito difícil? É muito difícil porque são vários estados de espírito, né, cantados, dependendo do momento é um, dependendo do público é um, né? Essa composição que eu cantei agora, A Chacareira do Tempo, para mim ela é uma composição emblemática porque ela é um aire de chacareira, né? Ela não tem o formato da dança, o número de compassos, né, para a dança da chacareira, né, que a gente sabe que é uma dança folclórica, né, na verdade sacramentou-se na Argentina como algo da La Banda e Santiago del Estero, né? Só que na verdade dizem que ela já desceu lá do Peru, enfim, né? Aquelas coisas, porque vai trocando nome, enfim, vai mudando e acaba tendo vários pais a mesma criança, né? E eu gosto muito por ouvir desde cedo, acho que é um ritmo muito interessante, né? Cantar esse 6x8 é muito bom compor nesse ritmo também. O uso dos silêncios é uma coisa que faz com que as composições tenham uma boa sorte, né? Então eu gosto muito dessa composição, gosto muito de ter feito, e ela é como um marco, assim. Existem composições, né, que são aire de chacareira ou mesmo chacareiras anteriores dentro da música do Rio Grande do Sul, mas acho que ela foi uma das primeiras, assim, a fazer escola, as pessoas quererem fazer, muito pelo arranjo também do Ricardo Martins, que fez o arranjo original, que é um gênio, meu compadre lá de Livramento, né, um grande músico. E enfim, também pelo texto, por essa dinâmica do texto que ela tem, né? Tem um texto profundo e ao mesmo tempo pegado, né? Com uma cadência boa de escutar. Eu gosto muito dessa composição e gosto de tantas outras, né? Todas as que eu cantei aqui, elas têm um carinho especial, né? Mas cada uma tem um sabor, né? E dependendo da ótica da pessoa, uma pode ser melhor, ou enfim, né? A gente, infelizmente, está se encaminhando para o final. Eu gostaria que tu passasses os teus contatos para as pessoas que quiserem contratar um show,
te encontrar? Onde é que elas podem? Olha, hoje em dia o pessoal fala muito pelo WhatsApp, né? Então, eu tenho um WhatsApp que é 55... Código de área. É, que esse é o de trabalho, né? 55-981-10-4644. Ah, então, vai aparecer aqui na código tela. Código 55-981-10-4644. Esse é essencialmente o WhatsApp. Eu tenho outro que é de trabalho também, que aí já é, se o pessoal quiser ligar, que é 51... Código de área também. 991-14-3224. Né? Com esses aí consegue falar também, o pessoal pode falar pela página, eu tenho uma página do Facebook, né? Ali meu nome é Ângelo Franco ou Ângelo Franco 2, tá. Se encontra como perfis do Facebook e também como página ali no Facebook, vai ver que sou eu ali. Deixa um recado e tá tudo isso certo. Isso entra em contato. Isso aí. Na verdade, eu tenho um pessoal que... Sim, que trabalha mim, contigo. Que vê pra mim e às vezes até sou eu mesmo que vejo. E muitas vezes não sou. Tá. Né? Porque também administra o meu sobrinho e a gringa. Claro, não. E tu tá fazendo show e virando, né? E isso, sempre em cidades diferentes. Muitas vezes estou na estrada e aí acaba que eu não consigo responder de pronto. Uhum. Então tem um pessoal que me auxilia. Mas a gente, é claro que vai ter uma música para fechar. Eu queria te agradecer muito. Foi para nós uma honra te ter aqui. Quando tu vieres para esses lados, a nossa casa, o nosso rancho está aberto. Te comunica com a gente que a gente te quer muito de volta aqui. Foi um prazer mesmo. E te conhecer pessoalmente. E assim, que continues esse teu trabalho, que é espetacular, de coração. Muito obrigado. Para mim é fantástico vir, como eu te falei, essa região aqui é muito a minha casa. Eu tenho grandes amigos, né? O Egberto Parada, um grande amigo. O Joca Martins, Negrinho Martins, o Fabiano Baqueri, né? O pessoal de Jaguarão, ali, o Alessandro Gonçalves, Martins César, né? O Cristiano Quevedo, meu irmão Zasco, do Banos e Me Espalha, aqui de Piratini. Né, o Beto Borges, enfim, tantos amigos, né, o pessoal da toda a região aqui, eu posso dizer, o Jari, né, o Everson Maré, pessoas com quem eu já trabalhei muito, são irmãos, assim, irmãos que me ensinam todos os dias e quando eu estou na região deles eu me sinto como se estivesse na minha casa. Então, estou muito, muito feliz mesmo, assim, de ter participado aqui. Vou encerrar cantando uma música que fala do nosso Rio Uruguai lá, chamado Coração de Pescador. E vocês, então, já sabem, né, que a gente volta na próxima semana, mas tem as reprises, né? Agora, hoje, domingo, inédito, mas tem terças e quintas às 7h30 da noite. E você pode entrar em contato com a gente pelo nosso WhatsApp também, que é o 53-991-44-4735. Até semana que vem. O rio é o coração do pescador, que bate a cada volta da linhada. O rio é uma extensão do seu amor, é luz que brilha sempre ao fim da estrada. As águas misteriosas do Uruguai são sonhos e segredos que se vão pela vida de quem reza e segue adiante a cada instante em que o peixe se faz pão. Rio Uruguai, coração de pescador, matando a sede de quem nunca lhe deixou. Seiva de estrelas, mãe da raça Guarani, cancha vermelha de dourado e surubi. Rio Uruguai, coração de pescador, matando a sede de quem nunca lhe deixou. Seiva de estrelas, mãe da raça Guarani, cancha vermelha de dourado e surubi. Quem nunca retalhou o espelho d'água, feito a chumbada, corta o arantes do rio.
não sabe que o destino é uma fisgada, sorte anunciada de quem nunca desistiu. Por isso eu que também sou pescador, sei o valor de cada peixe que se vai. Minha riqueza é o quinhão que a alma encerra. Meu corpo é terra e o coração é Uruguai. E Uruguai, coração de pescador, matando a sede de quem nunca lhe deixou. Seiva de estrelas, mãe da raça Guarani, cancha vermelha de dourado e surubi. O rio é o coração.